Olá, meus parceiros e minhas parceiras, boa tarde aí a todos. Vamos aí aos palpites de reforço aí para a PTV, também para a PTN Coruja no dia de hoje, né? Dia 9, dia da Peçonhenta, nada dela, né? Eu fui um elefantão bonito aí com a 946, né? Então vamos aí às viradinhas, né? Aqui, ó. Deu viado aí no coco com a 995, então ó, 559 aí do jacaré. Aqui ó, é 022 da cabritinha, 174 aí do pavão, 960 aí do jacaré, 534 é que eu tô querendo da cobra, 594 aqui ó, vamos virar para 495. Aqui virou bonito ó, 962 foi para 926. Aqui agora, ó, jacaré com a 258, borboleta com a 214, urso com a 392, 870 do porco, 288 aí do tigrão, 957 aí do jacaré, aqui 370 do porco, 964 aí do leão, 962 do leão, 101 do avestruz, 973 do pavão, 339 aí do coelho. Meu grande amigo Valmir, se tiver julgado, deu talo aí. A 615 só faltou vir a milhar, né? Que a dele é 3615. E aqui, 252 do galo, 255 do gato. Então, ó, de acordo aí com os resultados, eu vou de urso com 92, macaco com 68, cobra com 34, coelho com 40 e o burro com 12. E tá aí a centena. Ontem nós demos sorte aí na 183, né? Vamos ver, né, meu grande amigo Sérgio, se hoje dá algum talinho aí na PTV, não é isso? Ontem não deu na PTV, mas deu na PT, né? Tá aí alguns duques de dezena. Também alguns ternos de grupo. E nas milhar, ó, 0492 do urso, 0168 do macaco, 4534 aí da cobra, 0140 do coelho e homenagem aí à minha amiga Verê, tá aí, ó, 9712 do burro. Beleza? Então, ó, forte abraço a todos aí e boa sorte!